E aí pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar um kit de fazer manutenção de teclado. Eu comprei ele no AliExpress, então vamos montar ele primeiramente. Os pezinhos aqui. Parece que é assim. Ou é assim? Aqui na internet como que ele é. Ele é todo de acrílico. Ela é bem grossinho o acrílico, não é muito fino não. Eu acho que é assim. Coloca os pezinhos primeiro. Tem essa parte aqui. Aqui embaixo. E aí embaixo. Mais 4 parafusos com porquinha. Porquinha aqui também. Tinha uns kits mais baratinhos, de 70, 60. Depois você já pegou um maior que já tem mais. Cabe mais switch. Tem mais umas coisas a mais aí. Cara, já é barato. Daí você compra do mais simples que for, daí é sacanagem, né? É um porquinho muito pequeno, meus dedos é grande. Só achei que devia ter uma borrachinha aqui embaixo nos pezinhos. Ó, não tem borracha. Ou veio na caixinha ali, eu não sei se veio na caixinha. Pegar um alicate e apertar depois esses parafusinhos. Veio em cima, não sei pra que serve. Ah, pra deixar aqui. Ver essa latinha. Daí fica aqui para colocar o switch. Daí veio esse pincel maior. Veio esse menorzinho, que esse aqui eu acho que é para passar os lubrificantes nas molinhas. Veio também essa ferramenta aqui, ó. Essa ferramenta que você segura o pino do switch. Aqui, ó. Ela abre, ó. Não repara minha mão cheia de calo, galera. Ó. Você aperta aqui.
Daí segura, é melhor pra você passar daí. Daí vem esse removedor de switch. Ele é bem forte comparado aos que vem nos kits. Quer ver uns que vem no kit? Ó, o que vem é esse aqui, ó. Esse aqui ainda é um do bom. Esse aqui é da Zoya, do EGMK 87. Ó. Esse aqui é o removedor de keycaps. O removedor do keycaps dele veio esse aqui. Que eu acho que é melhor esse aqui do que aqueles lá. Esse aqui é o removedor daí, ó. Daí veio essa pinça. Também bem reforçado. Ó. Daí veio esse abridor de keycaps, que é de plástico, só que esse aqui é só pra, se não me engano, é pra 5 pinos. Daí no caso eu tinha comprado esse de alumínio, ó. Ele imantado, ó, que ele gruda até um no outro. Daí um que é pra tirar 5 pinos e o outro, se não me engano, pra tirar... Não, acho que não é o pino, acho que é a carcaça que é diferente, ó. Um é diferente do outro daí. É isso, galera. Essa aqui é essa mesinha daí. A mesinha é essa aqui, ó. Deixa eu mostrar uma foto aqui no celular mesmo. Ó. Essa aqui é a parte do... Deixa eu mudar aqui. Ó, esse é o kit. Eu peguei esse kit que ia ver mais coisa daí. Olha, você coloca o switch aqui. Daí você abre eles aqui, coloca a molinha aqui. A parte do switch, o botãozinho você coloca aqui em cima. Daí aqui nessa parte que é onde que você coloca a lubrificação. Daqui você deixa desmontado. Mas é o kit completinho daí. Ó, as molinhas e tal aqui. Ó, as molinhas ali em pezinho ali. É um negócio de ter paciência. Vamos ver se eu vou ter paciência de lubrificar. Aqui tem... Ó, daí você segura ali, ó, o pininho do switch e passa aquele pincelzinho, daí o líquido até para chegar esse gelzinho daí. Esse meu eu comprei, acho que com 20 gramas. Ó, daí tem a partir de R$82. Ó, tem o 82 acabou. Ó, daí tem esse de 155, que esse não é o meu. Daí tem o de 139, que também não é meu. O de 82, que é o kit mais básico. Eles têm esse GPL também, só que eu comprei de outro anúncio, daí que vem uma quantidade maior. E esse aqui que também é um pouquinho maior. O meu, na verdade, é esse aqui, ó, esse maior kit, que é 140. Só que daí não tem mais, né, ó. Tá sem... Se você quiser comprar agora, não consegue. Esse kit aqui, né, no AliExpress aí. Beleza, galera? É isso aí. Nos próximos vídeos eu vou um dia abrir um teclado. Vamos ver, eu acho que eu vou abrir esse K500 aqui, ó. Esse K500 daqui. Esse aqui, ele é bem simples, não tem mod nem nada, não são nem lubrificados os switch dele. Daí eu vou abrir, vou fazer aquela parada de tape mod nele, vou fazer mais umas coisas, vou ver se eu consigo colocar um EVA bem fininho que eu comprei nele. Eu vou deixar ele tipo melhorado daí. Não esquece de... Pô, tenta aí, se inscreve no canal aí, que eu tô vendo que tem bastante visualização, mas o pessoal não tá se inscrevendo no canal. Se puder também dar uma curtidinha aí no vídeo. Quem tiver algum amigo assim que queira fazer, tipo, comprar uma parada dessa aqui, ó. Daí manda pra ele o link do canal aí, beleza? Então tá, galera. Até mais, falou!